E a rapaziada, suave, Martins 46 na voz, vem com nós, tamo junto. Mais um dia aqui, saindo da faculdade. Vamos ver se tem blitz aqui, se não tiver, nós mete marcha pro Anchieta aqui mesmo. Vamos embora. Raspou, tio! Caralho!
apertando. Porra! Acho que deu até a comidinha no tênis aqui agora.